Então, lá na Alemanha, em 1937, você sabe que teve aquela guerra e os judeus eram obrigados a fugir do país. E lá tinha um cara chamado Bertolt Brecht, que junto com seu parceiro Hans Eisler, fizeram uma canção dedicada ao rádio. Ao rádio mesmo, radinho, que você, na cabeceira da cama, acompanha as notícias e sabe do mundo inteiro por causa daquele rádio. A letra original fala disso, que aquele radinho, ele vai fazer parte da sua vida, você leva da casa para o navio, do navio para o trem. É uma canção de exílio. E através desse rádio eles escutavam as notícias do país deles de origem. E, então eu fiz uma versão para essa música chamada Meu Pequeno Rádio. Na tua caixa eu finjo que fujo, um quarto escuro antes de dormir. O mundo gira na ilha refúgio, me faz dormir nos braços de Morfeu. E no meu leito até a minha dor, tu és o último depois de mim. E ainda assim, uma promessa que a voz nunca lhe nem depois do fim. Du kleiner Kasten, wo ich flüchten trug, da seine Lampen mir auch nicht erbrechen, besorgt von Haus und Schiff und Schiff und zu, dass meine Feinde weigert mir es brechen. An meine Lager und zu meiner Pein, der letzte der Erste in der Früh. Von ihm